mantém a noite em clima de festa. De longe se ouve vários instrumentos de cordas e metais. Boêmios bebendo, cantando e dançando ao som da orquestra. O som estridente que lhe deu o nome de Sol de Cristal. A casa noturna, boate, balada, lugar de babama, com as portas abertas durante a noite, entra quem quiser. Porém essa noite, sem que eu esperasse, entrou uma dama. Fiquei abismado, porque se tratava da minha mulher. Ela se cansou de dormir sozinha, esperando por mim, e nesta noite resolveu dar fim na sua longa e maldita espera. Ela não quis mais levar a vida de mulher honrada, se na verdade não adiantou nada ser mulher direita conforme ela era. Ela decidiu abandonar o papel de esposa para viver entre as mariposas que fazem fogo naquele lugar. A minha vida, muito mais grande agora, continua transformar esposa em mulher da rua, a mais nova dama do Sol de Cristal. Isso aí, pega o fio, eu vai fazendo ao vivo, moçada. A casa noturna, boate, balada, lugar de babama, de portas abertas durante a noite, entra quem quiser. Porém esta noite, sem que eu esperasse, entrou uma dama. Fiquei abismado, porque se tratava da minha mulher. Ela se cansou de dormir sozinha, esperando por mim, e nesta noite resolveu dar fim na sua longa e maldita espera. Ela não quis mais levar a vida de mulher honrada, se na verdade não adiantou nada ser